TV Artilheiro. Lá vem o Fortaleza, Oswaldo pedalou, limpou, cruzou pro meio! Cruzou pro meio! Artilheiro! Se antecipou, mandou pro fundo do gol! Edinho, número 7! O meu lado direito tá tremendo no Castelão! O Everton Paulista dominou, Luiz Otávio até chegou a tocar na bola. A abertura feita do lado esquerdo pro Edinho. A finta bancada pro gol! Pro gol! Pro gol! Pro gol! O chute de longe pro Ceará, que vantagem espetacular, vai construindo o Tricolor de Aço. TV Artilheiro.